Salve galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Vamos para mais um Mercado da Bola, vamos falar um pouquinho aí da equipe do Atlético Paranaense. Só que antes de começar esse vídeo, como de costume, se você for novo aqui no canal, já vai se inscrevendo. E também não se esqueça de deixar aquele seu like nesse vídeo, porque assim você vai fortalecer demais o nosso trabalho aqui no YouTube, demorou? Então chega de enrolação, sem mais delongas, bora começar o vídeo, bora falar um pouco mais aí da equipe do Atlético Paranaense, que demonstrou interesse em contratar o Uribe, atacante do Santos, por empréstimo. O atacante, porém, nesse primeiro momento, recusou a investida do Atlético Paranaense, porque de acordo com seus representantes, o colombiano deseja permanecer na equipe do Santos para vingar no Peixe. Ele foi contratado lá em 2019 e ainda não conseguiu se firmar na equipe do Santos. O Uribe jogou apenas 3 vezes nesse Campeonato Paulista e ainda não marcou gols. O camisa 20 também atuou em outras 11 oportunidades sem muito destaque na temporada passada. Ele foi contratado por cerca de R$5 milhões e o Fernando Uribe tem contrato até o dia 22 de junho e recebe um dos maiores salários aí da equipe do Santos atualmente. O Peixe, cara, tá perdendo alguns bons jogadores, só que o Uribe é um daqueles jogadores que não vem sendo muito utilizados aí pela comissão técnica do Santos ultimamente, né? O Peixe, como todo mundo sabe, tá passando por um momento meio que complicado e eu acho, na minha opinião, que ele não pode perder mais nenhum jogador, cara. Mesmo que seja o Uribe, mesmo que ele não venha sendo utilizado, cara. O Uribe pode ser um jogador assim que vingue nessa temporada, na próxima temporada. Ele tem contrato até 2022. Então é um dos jogadores que pode ajudar, sim, a equipe do Santos aí em um futuro bem próximo. Ele ainda não conseguiu se firmar, vamos ver se com o Gesualdo ele tem mais oportunidades, ele consegue jogar. Ele disse que quer ficar na equipe do Santos meio que para firmar, né, para se conseguir vingar na equipe do Santos, porque até agora a gente não conseguiu ver o futebol do Uribe ainda, desde que ele chegou aí a vestir a equipe do Santos. Porém, mesmo sem jogar, mesmo sem ter boas atuações, o Uribe vem chamando a atenção aí da diretoria do Atlético Paranaense, que quer contar com ele aí por empréstimo, já que o Rony saiu do Atlético Paranaense. O Furacão tá meio que buscando opções aí pro ataque, né, mano? E a equipe meio que tá carente assim de atacantes, então o Furacão tá procurando alguns atacantes aí para suprir a ausência do Rony nessa temporada de 2020. Porém, o Uribe quer ficar, já disse que quer mais oportunidades no Santos. Vamos ver nos próximos dias quais vão ser os desfechos dessas negociações. Nesse primeiro momento, os representantes do Uribe disseram que ele quer ficar, que ele quer vingar no Santos. Porém, daqui 1, 2 dias, 1 semana ou 2, isso tudo pode mudar e o Uribe pode se transferir aí pro Furacão para jogar lá na Arena da Baixada. Como todo mundo sabe, futebol é uma caixinha de surpresas, tem muito dessas. Então eu acho que hoje o Uribe quer ficar, só que amanhã ele vê que ele não tá tendo muita oportunidade, ele pega e vai embora. Então, futebol tem muito dessas, é uma caixinha de surpresas, então tudo pode acontecer já nos próximos dias. Vamos esperar aí para ver o que vai acontecer, se ele fica ou se ele sai, e mais informações eu venho trazer para vocês aqui no canal, demorou? O vídeo vai encerrando por aqui, espero que tenham curtido. Se você curtiu, não se esqueça de deixar o seu like, se inscreve no canal se você for novo. E é isso aí, um grande abraço a todos, sigam Deus e até o próximo vídeo.